Alô, boa tarde a todos que estão conosco no canal do YouTube do COSEM Ceará. Estamos aqui em mais uma sessão dialogada, dessa vez conversando com vocês sobre o DigiSUS, o sistema que está nos exigindo uma série de responsabilidades e já temos algumas perguntas importantes, né, onde nós vamos estar dialogando aqui nessa 1 hora, né? 1 hora nós estaremos até às 16 horas juntos e aí vamos otimizar bastante. Quero agradecer a participação de todos e dizer logo a vocês que quem ainda não se inscreveu no canal do YouTube do COSEM, se inscreve, né? E no decorrer da sessão dialogada, vocês vão colocando o like de vocês para que a gente possa manter a qualidade nessa sessão, para que a gente possa manter o canal firme e forte, dialogando com vocês, levando a informação oportuna para vocês, diante de tanta responsabilidade, diante de tanto trabalho, né, que vocês, que nós temos assumido na gestão municipal e na instância estadual também, como na instância federal. Então, é muito importante, muito obrigada a todos. O tema de hoje, da sessão dialogada, nós estaremos conversando sobre o módulo planejamento do DigiSUS, responsabilidade gestora na alimentação do sistema e as sanções previstas. Para isso, nós convidamos o Dorian, que é um grande parceiro do Ministério da Saúde, aqui no Ceará, conosco. Dorian vai estar conosco, conduzindo essa discussão, conduzindo esse diálogo, como a Maria da Paz, também nossa grande parceira do COSEM Ceará e da Secretaria de Saúde do Estado, Paizinha, que tem sempre nos apoiado, sempre está presente em todos os momentos, em todas as situações, junto com vocês, sempre disponível. E também teremos a nossa apoiadora do Cariri, Poliana. Poliana está aqui, nossa pequena, grande, notável apoiadora do Cariri, com uma ampla experiência na gestão municipal. E aí, Dorian, muito obrigada pela disponibilidade, obrigada, paizinha. Como eu falei para vocês, é um momento de diálogo bem descontraído. Aqui a gente erra, a gente acerta, a gente trabalha de forma bem disponível mesmo, né, com as pessoas. É um diálogo franco, aberto. Tá? E aí a gente, eu já gostaria de começar a sessão, Dorian, com você, e Paizinha, fique à vontade para você contribuir, para você complementar, né, dentro da sua experiência aqui no estado, com os nossos municípios. E aí eu já coloco para você, Dorian, a pergunta disparadora do tema, né? A gente está aí, nós temos um importante número de mudança, um percentual importante de mudança na gestão municipal aqui no Ceará. Temos gestores que são gestores pela primeira vez e aí tiveram que montar suas equipes, né? Tivemos alguns gestores dificuldades de identificar os instrumentos, né? Os instrumentos de gestão. E aí eu já começo a pergunta para você. Né? Quais são essas responsabilidades gestoras na alimentação do DigiSUS e quais são as sanções previstas, Dorian? Isso já para esquentar, né? Vamos botar fogo no parquinho, vamos esquentar já a sessão, e aí eu gostaria que você discorresse sobre o tema, como uma pergunta. Boa tarde, Virgínia. Agradecer ao COSEM do Ceará pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês, sobretudo discutindo, né, o nosso objeto de trabalho, que é o planejamento do SUS. Saudar aqui a minha colega Maria da Paz, do Ministério da Saúde do Ceará, a Poliana, né, que é apoiadora do Cariri. Prazer estar aqui com vocês. Bem, com relação à pergunta, um aspecto importante a ser destacado inicialmente é que, antes da responsabilidade gestora com a alimentação do DigiSUS, existe já a responsabilidade com relação ao planejamento em saúde no âmbito do seu território. Isso já está dado na Lei 8080, né, no seu artigo 15,
coloca a responsabilidade da União, dos estados e dos municípios na elaboração do plano de saúde. Né? A programação anual de saúde, né, ela a sua obrigatoriedade está registrada lá na Lei Complementar 141, no seu artigo 36, e no mesmo artigo 36 também trata da responsabilidade quanto ao envio do relatório de gestão para apreciação do Conselho de Saúde. Então, esse é um primeiro aspecto que é importante ser destacado, a responsabilidade gestora quanto ao processo de planejamento. E cabe destacar também que a nossa portaria de consolidação número 1, nos seus artigos 94 a 101, traz para nós as diretrizes para o processo de planejamento no SUS. E lá estão postas a conceituação do plano, da programação, do relatório de gestão, o que cada um contém, o que é mais importante, né, a questão cíclica do planejamento. Elaboramos um plano de saúde para 4 anos, desse plano decorrem 4 programações anuais, cada um tem que fazer uma programação, e a avaliação dessa programação se dá no relatório de gestão. Né? Então, e tudo isso, né, se expressa dentro do DigiSUS Gestor Módulo Planejamento, cuja obrigatoriedade de alimentação também está dada na portaria 750, de 29 de abril, de 2019, a portaria completou 2 anos, agora em 29 de abril. Então, muitas vezes a gente fica preso à questão do sistema, que é importante, a gente não está tirando essa importância do sistema, mas existe uma responsabilidade da ANDILEI com o processo de planejamento. E aí, então, a alimentação no sistema, se fez um sistema, né, antes do SARG-SUS, que vigorou de 2011 até 2017, e agora o DigiSUS Gestor, que incorporou as funcionalidades do SARG-SUS, elaborou-se um sistema justamente para que a gente pudesse dar transparência à realização desses instrumentos. Né? Como eu falei, já dado em lei a obrigatoriedade de que seja colocar, que seja feito os instrumentos. E a portaria 950 tornou obrigatório o registro das informações do plano, porque a gente não constrói o plano de saúde dentro do DigiSUS. A gente faz um plano em meio físico mesmo, encaminha para o conselho, e registra dentro do sistema as diretrizes, objetivos, metas e indicadores, que é uma parte do plano. O plano ele tem análise de situação de saúde, as diretrizes, objetivos e indicadores, e a forma de monitorar esse plano. Registra as diretrizes, objetivos e indicadores no sistema. A DOME, né, que é a sigla de diretrizes, objetivos e indicadores, a partir do momento que a gente finaliza o plano do sistema, migra para a programação, na qual a gente anualiza as metas e coloca a parte orçamentária, e finalizando a programação, a gente faz o relatório. Então, a gente não vai conseguir entrar no DigiSUS Gestor, eu quero fazer o relatório. Mas para fazer o relatório, você tem que primeiro botar a programação. Mas para fazer a programação, você tem que botar o plano primeiro. Um é pré-requisito para o outro. Eu estou dizendo isso porque no SARG-SUS se permitia, o SARG-SUS permitia que o gestor entrasse e fizesse um relatório de gestão sem que tivesse uma programação anual de saúde. E isso foi objeto de diversas auditorias. Eu estou compilando aqui uma série de auditorias que a gente recebe, no qual os órgãos de controle apontam essa questão. O gestor fez o relatório, mas não tem a programação, ou tem a programação e não tem o plano. Então, o DigiSUS não permite que você faça um relatório de gestão sem ter uma programação e sem ter um plano. Então, a responsabilidade primeira é de elaboração do plano de saúde e das programações a cada ano. O relatório de gestão e os relatórios quadrimestrais são construídos no sistema, mas eles dependem, tá, das informações lançadas anteriormente. O relatório de gestão e o quadrimestral são elaborados nos sistemas e encaminhados pelo Conselho via Sistema. Bom, e para quem não fizer os instrumentos de planejamento, há uma previsão na lei 8142, uma lei ordinária de 1990, no seu artigo 4º, prevê a suspensão de recursos, os repasses fundo a fundo podem ser suspensos caso o gestor não disponha de plano e nem disponha de relatório de gestão.
E isso é reforçado no artigo 22 da Lei Complementar 141. Ah, mas há quem diga, olha, efetivamente, nunca se viu acontecer uma suspensão de recurso porque o gestor não tinha plano, não tinha relatório de gestão. Bom, mas nos últimos anos, os órgãos de controle também têm conversado conosco, o Ministério da Saúde, no sentido de nós colocarmos essa legislação efetivamente em prática. E aí eu informo para vocês que foi publicada aqui a portaria 784, que constituiu um grupo de trabalho dentro do Ministério com os seguintes objetivos: definir as informações, o fluxo de análise das informações de relatório de gestão e plano de saúde pelas áreas do Ministério, e definir também a forma de suspensão de repasse de recursos para aqueles entes que não tiverem os instrumentos de planejamento, não tiverem, sobretudo, o plano e a programação. A legislação não faz referência à PAS, só que como a PAS é uma ligação entre o plano e o relatório, então é necessário que se tenha a PAS também. E aí, gente, reforçando a importância de se fazer os instrumentos. Tá? Ah, mas eu fiz os instrumentos e não alimentei o DigiSUS. Não vai servir de nada, porque a portaria 750, ela determina a alimentação do DigiSUS, é obrigatória. Todos vão pesquisar nos painéis de saída do DigiSUS a situação dos instrumentos pelo país afora, sobretudo os órgãos de controle. Eu falei há pouco de vocês de auditoria, a gente continua recebendo auditorias, os órgãos de controle estão pesquisando nos painéis de saída e quando eles constatam que um determinado município ou estado não possui um relatório, não possui plano, eles encaminham para nós, Ministério da Saúde, o processo com os resultados dessa auditoria. Bom, então para início de conversa é isso. Tá, se alguém quiser complementar, basicamente é essa questão da responsabilidade, reforçando que a responsabilidade primeira é de elaboração dos instrumentos. Ok, Dorian, a sua abordagem... Travou? Oliana, travou? Bem, aqui para mim travou, Virgínia. Mas acho que estão me escutando, né? Bom, eu queria fazer uma ressalva também, Dorian, que além dos instrumentos de gestão, tem três instrumentos de planejamento orçamentário que são de grande importância, que é o plano plurianual, a LOA, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, e que esses instrumentos precisam conversar com os instrumentos de planejamento de gestão e a Lei Orçamentária Anual, né? A gente tem como instrumento de gestão, para que esses instrumentos orçamentários também trabalhem juntos, o Plano Municipal de Saúde, como o Dorian falou aí anteriormente, a PAS, que é o Plano Anual de Saúde, o relatório de gestão e o relatório detalhado do quadrimestre, que é o RDQA, que a gente fala muito também, e aí todos esses instrumentos, eles têm prazos para serem enviados ou à Câmara, no caso de alguns instrumentos desses orçamentários, ou de serem encaminhados ao Conselho Municipal de Saúde, também para sua aprovação e emissão de resolução. E tudo isso também tem que estar inserido dentro do DigiSUS, E aí a gente tem o Plano Municipal de Saúde com validade de 4 anos, onde nesse ano de 2021, deve ser elaborado o Plano Municipal de Saúde para que ele tenha validade a partir do próximo ano de 4 anos, então ele deve ser elaborado até dezembro para que seja inserido no DigiSUS. E aí,
a PAS e o relatório de gestão, o RAG, eles devem ser apresentados ao Conselho até o final de março de cada ano de gestão. E ser daí tirada a resolução com a aprovação do Conselho para ser inserida dentro do DigiSUS. Então, como Dorian falou anteriormente, a gente vê a importância, porque existe implicação legal da não alimentação do DigiSUS, né? E aí, essa é uma grande preocupação dos gestores atual, porque, como Dorian também falou, ele não dá para a gente fazer só hoje um instrumento e jogar dentro do DigiSUS. Um instrumento vai puxar o outro. E aí, realmente, precisam que todos sejam elaborados e feitos e aprovados para que esteja inserido dentro do DigiSUS com validade, com sua devida validade. E aí, Paizinha? Então, prazer estarmos aqui nesse momento de diálogo, de encontro, para falar sobre o DigiSUS, que é um dos focos de atuação da nossa área, que é a CEINSP. E nós reforçamos aqui que o Ceará tem feito um movimento grande, né, para a discussão dos instrumentos mais qualificados e para a inserção dos instrumentos no DigiSUS, entendendo, como Poliana falou, que estamos terminando um quadriênio e começando o outro daqui a pouco. Então, a responsabilidade do gestor, que ele ainda não conseguiu inserir, né, é de procurar os instrumentos que estavam dos anos anteriores para atualizá-los ou para inseri-los. E é importante que a gente entenda que o planejamento ascendente, ele se dá do município com o Estado e com o governo federal, onde todas as ações, diretrizes, metas e objetivos, eles são alinhados para que a gente possa ter documentos que alinham as suas políticas, as suas reflexões e os seus objetivos. Então, o Ceará, ele tem um forte trabalho na inserção dos instrumentos e acredito que a gente pode estar discutindo também, posteriormente, sobre como está hoje, né, o Ceará. Não sei se cabe aqui, Virgínia, mas nas próximas perguntas eu falo um pouco sobre como está o Ceará hoje, né, em relação à inserção dos instrumentos no DigiSUS. Porque a gente precisa também, pessoal, fazer entender que desde, assim, isso já era muito forte, a questão dos instrumentos de gestão, né, com a substituição do SARG-SUS pelo DigiSUS, né, que traz uma possibilidade desse planejamento integrado. E aí, depois, quando surgiu a pandemia, então, assim, muito, muito dinheiro foi planejado para poder dar apoio às ações de enfrentamento à pandemia. E aí, tudo isso, tudo que envolve dinheiro público, isso precisa ser publicizado, esses relatórios precisam ser publicizados. Como é que a gente faz um planejamento no município se eu não me articulo, se eu não converso com os meus pares dentro do município? E a responsabilidade do planejamento da saúde não é só da saúde, né? Para a gente poder conseguir alcançar os indicadores que a gente tem sobre a nossa responsabilidade, a gente precisa de muitos movimentos dentro do município. Então, assim, tem o relatório anual de gestão. Como é que você faz como é que você administra um município se você não tem um relatório, se você não tem um plano, se você não tem um documento que te orienta, que norteia as tuas ações e também que tu monitora, né? Então, assim, a gente precisa também entender que isso é uma responsabilidade que se torna pública a partir do momento que você assume uma gestão municipal, que você assume uma coordenação municipal, e que se você não é o gestor, se você não está com a função de coordenação, mas você é um trabalhador, e que como trabalhador você tem a sua responsabilidade também na gestão, nesse planejamento e super oportuna a abordagem da Paizinha desse planejamento ascendente, que traz toda a necessidade de uma conversa com todos os trabalhadores do município, né? Eu queria já que fosse colocada a pergunta da,
da pessoa de Irauçuba, a coordenadora da atenção primária de Irauçuba, ela coloca a seguinte questão: caso não seja alimentada a plataforma do DigiSUS, o que aconteceria? A Suzy, e aí Dorian já sinalizou, né, o que aconteceria, mas com muita objetividade. De novo, é importante que a gente frise, né, Dorian, sobre o que é que vai acontecer. Já tem aí uma comissão, já tem aí um grupo técnico formado. E assim, eu quero só, para deixar vocês falar, porque também eu falo muito e eu estou me policiando para isso, mas como é importante, pessoal, também a gente entender que o que a gente alimenta é o trabalho que a gente faz, e muitas vezes ainda assim, mas eu não tenho retorno do que eu faço, eu não tenho retorno do que eu faço. Tem. Você tem um retorno a partir do momento que você participa desse processo, né? Que você trabalha intensamente para que viabilize essa comunicação dentro do município e essa alimentação ela possa acontecer, né? Da forma rotineira, né? Dentro de uma estrutura e de uma sistemática do município. Bem, eu até falei um pouco no fim da minha primeira fala, as sanções para quem não tem os instrumentos de planejamento estão previstas ali na lei 8142, lá no seu artigo 4º, não ter plano e não ter relatório de gestão, bem como não ter fundo instituído, fundo de saúde constituído, conselho de saúde constituído e funcionando, é motivo de suspensão de repasse fundo a fundo, e isso está reforçado lá na lei complementar 141. E quanto ao plano de saúde, cabe também registrar que o decreto 1232, de 30 de agosto de 1994, no seu artigo 2º, prevê suspensão de repasse de recursos quem não tiver plano aprovado. Então, não basta só o encaminhamento do plano de saúde para o Conselho de Saúde, não. Porque muitas vezes o instrumento fica lá no Conselho, aí fica lá aquela situação de em análise. Né? Se a gente abrir o SARG-SUS hoje, a gente se depara com um monte de relatórios que estão em análise desde 2013. Ele precisa estar aprovado pelo Conselho. O plano de saúde, a legislação ela é bem específica mesmo. Diz que tem plano e plano aprovado. E aí eu volto àquela coisa que eu coloquei no início. A responsabilidade primeira é de fazer o planejamento, de se planejar, que está dado em lei, como eu bem citei. A alimentação no DigiSUS é onde a gente dá publicidade. Não só publicidade, porque o relatório de gestão e os quadrimestrais são elaborados e encaminhados ao Conselho pelo DigiSUS também. Ao contrário de plano e programação, que a gente registra partes do plano e partes da programação no DigiSUS, mas é necessário que se tenha um plano e que se tenha a programação. Então, se não alimentar o DigiSUS, se ele tem um plano, mas não alimentou o DigiSUS, e quando eu for consultar o DigiSUS e eu verificar que não está registrado lá, eu vou entender que o município não tem o instrumento. Então, aí já é um indício para a gente trabalhar uma suspensão de repasse de recursos. E aí eu volto a falar do nosso grupo de trabalho. A portaria saiu agora. Vamos encaminhar o ofício aqui para as áreas do Ministério escolher seus representantes nesse GT, né, e definir fluxo de análise das informações de relatório de gestão e plano de saúde. Então, as áreas do Ministério vão ter que analisar a efetividade das suas políticas por meio do que está posto no relatório de gestão. E também estudar as formas de repasse de recursos pelo que está no plano do ente. Né? E, então se, além disso, esse GT tem a responsabilidade de definir os fluxos de suspensão de repasse de recursos caso não se tenha os instrumentos. E o DigiSUS gestor vai ser o local onde nós vamos consultar quem elaborou e quem não elaborou. Né? Só um comentário, Virgínia, com relação a que muitas vezes, eu não vejo retorno do meu trabalho. Né? O retorno do nosso trabalho, o ato de planejar,
mas não planejar de forma cartorial só para botar no sistema, ah, para não ter suspensão de repasse de recursos, mas planejar para eu ter resultados. Quando eu começar a planejar de forma não cartorial, pensando mesmo nos resultados de saúde no meu território, e quando eu ver esses resultados serem alcançados, quando eu reduzir minha mortalidade infantil, quando os índices de sífilis congênitas cair, quando eu conseguir ter um trabalho efetivo com relação às ações de dengue, eu conseguir buscar os contatos dos casos de hanseníase, tuberculose, e, consequentemente, reduzir a incidência desses agravos, aí eu vou estar percebendo o resultado do meu planejamento aí. Né? Então, em gerais, é isso aí. A Virgínia. Ok. Paizinho, algum comentário? Queria comentar sobre os planos cartoriais que são construídos para serem engavetados, né? A gente, quando recebia auditoria no município onde eu trabalhava, a gente dizia que o nosso plano era vivo, ele era arriscado. E eu lembro que isso era uma coisa comum. Mas muitos secretários, eles imprimem os documentos e nunca olham mais para eles. Então, os instrumentos, eles precisam ser revisitados, reanalisados, porque estamos agora diante de uma pandemia, que aí a Virgínia traz essa questão do quantitativo de recursos que foi recebido esse ano de 2020-2021. Então, a gente precisa fazer uma análise da situação epidemiológica atual, considerando que eles receberam mais recursos que vão ter que prestar conta nos relatórios anuais de gestão. Então, realmente, os documentos precisam ser documentos vivos, né, Dorian? Que tragam, para além de metas, indicadores e objetivos, tragam resultados sentidos pela população. Que aí o usuário vai sentir que ele vai ter uma unidade de saúde mais confortável, que ele percebe que a vacinação ela está se dando da maneira mais eficaz e que a saúde melhorou naquela sua comunidade. Então, eu acho que a gente pode entender um instrumento como sendo um instrumento vivo, né? Para quem não gosta de imprimir, porque às vezes acha um gasto, mas que ele fique ali salvo, sendo relido por você ali de forma online ou digital mesmo, né? Os documentos hoje, eles estão salvos ali no DigiSUS, não tem mais risco de serem apagados, porque agora o registro da informação, ela está ligada ao CPF do usuário que inseriu ou que, se fizer qualquer atecnia dentro do sistema, vai estar ali um histórico das ações. Então, é importante também que o gestor saiba que tem responsabilidade para a gestão que entra, o gestor que sai tem que deixar os documentos ok, né? O sistema hoje, ele resguarda todo esse repositório de documentos e vai ficar um registro histórico das ações. Mas eu acho que realmente é um documento vivo que precisa ser reanalisado e atualizado a cada ano para que a gente possa ter documentos mais vivos, né? E aí também, Virgínia, essa questão da COVID, né? Lembrar que a gente já está apresentando, os gestores já estão apresentando, já concluíram ali os seus relatórios anuais de gestão no DigiSUS, onde eles já prestaram contas, teoricamente, já estão prestando conta dos seus recursos recebidos em 2020. Ok, Poliana? Eu queria só complementar aí a fala da Maria da Paz, que como instrumento vivo, tudo que vai acontecendo de diferente, que não está nos instrumentos de planejamento, como no caso, na programação anual, no plano municipal, eles podem irem sofrendo aditivos no decorrer do tempo, na medida que as intercorrências vão acontecendo, até porque saúde, o planejamento dela é difícil, né? E aí tudo isso tem que ir sendo mesmo monitorado, avaliado, atualizado. E aí, com relação principalmente ao que a gente começou a viver aqui no Brasil ano passado com relação ao COVID, esses planos, eles devem sofrer aditivos, certo? Para ser incluído o orçamento, ser incluídas as ações, serem incluídos os planos de contingência. E aí, por isso que a fala de Paizinha é providencial, uma vez que a gente precisa vivenciar esses documentos no dia a dia mesmo, no nosso cotidiano.
Temos uma pergunta, temos uma pergunta de uma assessora técnica do CONAS, gostaria que vocês colocassem na tela, e aí é muito para Dorian e Paizinha, quais as responsabilidades do conselheiro na alimentação do sistema e como ele alimenta? É uma inovação, né, que o DigiSUS traz, essa responsabilidade, essa participação do Conselho Municipal. Inclusive, alguns conselheiros fizeram contato conosco para saber, mas eu quero um passo a passo, Virginia, eu quero um passo a passo, o que é que eu tenho que fazer para eu poder alimentar o DigiSUS, porque eu não sei. Então, assim, a gente tem percebido realmente essa necessidade. Eu quero só, antes que vocês respondam, eu gostaria só de registrar aqui que nós temos o Charles Campelo, né, como, em nome dele, é secretário de Tabuleiro do Norte. Em nome do Charles, eu cumprimento todos os demais secretários que estão conosco aqui nessa sessão. Com vocês. Bom, da mesma forma que nós iniciamos a nossa conversa, a pergunta inicial era sobre a responsabilidade gestora na alimentação. E aí eu coloquei que antes da responsabilidade da alimentação, existe a responsabilidade do planejar, que já está dada em legislação, a gente já tocou aqui. Da mesma maneira, o Conselho de Saúde também tem uma responsabilidade prevista em lei com relação aos instrumentos de planejamento. Se vocês observarem o artigo 36 da Lei Complementar 141, observa, por exemplo, que a PAS deve ser encaminhada antes do envio da LDO para aprovação no Conselho de Saúde. Então, ali está dada a responsabilidade do Conselho com relação ao instrumento. No mesmo artigo, nos coloca no outro parágrafo que o gestor deve encaminhar o relatório de gestão até 31 de março, desculpa, até 30 de março, subsequente ao ano da avaliação do relatório. Então, ele precisa encaminhar até 30 de março, deveria ter encaminhado até 30 de março de 2021 o relatório de 2020. E, na sequência, para apreciação do Conselho de Saúde. Então, a responsabilidade do Conselho já está dada lá, né? E aí, como o DigiSUS gestor é o sistema onde se registra, onde o gestor registra suas informações e onde o conselho registra sua apreciação, é necessário que ele, conselho de saúde, acesse o sistema para fazer a apreciação. Basicamente, o conselho vai quando ele entrar no sistema, acessar, ele vai ter a mesma visão do gestor, porém, poucos campos que ele vai poder editar. A parte do plano de saúde, ele vai poder visualizar tudo que o gestor registrou, mas não vai poder editar absolutamente nada. Na parte da programação, visualizar tudo que o gestor registrou, contudo, também não vai poder editar absolutamente nada. Com relação aos relatórios, os relatórios, tanto o quadrimestral quanto o relatório de gestão anual, possuem a mesma estrutura. São diversos formulários onde tem informações de morbidade, de mortalidade, estabelecimento de saúde, informações financeiras, de auditorias. Ele vai visualizar tudo que o gestor registrou lá. E muita coisa o gestor não registra, porque o relatório de gestão, os dados que o relatório de gestão apresenta são importados de diversas bases, do CNES, do CIOP, do SIM, do SINASC, do IBGE, e várias bases que são do Ministério, além do IBGE, aonde o DigiSUS faz a sua interoperabilidade, busca o dado lá. E aí, depois que o gestor envia, o conselho vai conseguir visualizar essas informações postas ali. Então, em cada formulário, além da informação colocada, vai estar presente as análises e considerações que o gestor fez e, imediatamente abaixo, um campo para o conselho preencher as suas análises e considerações. É aí que o conselho consegue editar e preencher alguma coisa. Em cada formulário, ele vai ter a oportunidade de fazer o comentário
do que o gestor registrou ali ou do que o gestor apresentou de informação que foi importada de outras bases. Né? Então, além do quadrimestral e do relatório de gestão, que é basicamente a minha estrutura, temos também a pactuação interfederativa, que o gestor registra as metas e encaminha para o conselho. O conselho vai visualizar todas as metas e vai emitir seu parecer. Ele pode até devolver para ajuste, mas ele tem um local específico para ele fazer o registro lá. A gente também está trabalhando um manual do DigiSUS para o Conselho de Saúde, tá? O passo a passo para que ele entenda o sistema, né? Porque muita gente talvez nem tenha acessado. Quem já acessa o DigiSUS, já conhece há algum tempo, não tem muito mistério. Mas gestão nova, conselheiros também podem estar sumindo agora, né? Então é natural que tenha uma estranheza com a plataforma. Mas isso é só uma questão de tempo. Depois que ele se adapta, ele vê que não é nenhum bicho de sete cabeças. Mas volto a repetir, tá? A responsabilidade primeira está dada na legislação. Esta antecede a responsabilidade de alimentação do DigiSUS, né? que é uma consequência dessa, porque a gente tem que dar publicidade, né, aos nossos atos. A gente vai ver aqui a próxima pergunta para que a gente possa estar dando a resposta. A pergunta é de Samantha Holanda, secretária executiva de Limoeiro do Norte. Qual a orientação para os ajustes orçamentários a serem realizados no plano de saúde e na programação anual quando existem novos recursos, por exemplo, COVID? E aí, Dorian, a gente passa essa pergunta para que você veja a resposta. Ah, não, perfeito. Como no DigiSUS, gestor, a parte específica do plano de saúde, a gente registra diretrizes, objetivos, metas e indicadores. Nós não lançamos nenhum valor orçamentário. Isso é feito na programação anual de saúde. Na programação anual de saúde, nós temos um campo específico para registro da previsão orçamentária com relação aos recursos, seja eles recebidos do governo federal, né, repassados da União para o município, repasse de Estado para o município, recurso próprio do município, outras fontes de receita. Então, está tudo previsto lá. E aí, ele, ao fazer isso e depois finalizar a sua programação, se ao longo do tempo ocorrerem incrementos orçamentários, por assim dizer, ele tem a possibilidade de reabrir a sua programação, pedir ajuste na sua programação e incluir os valores lá, esses chamados créditos extraordinários. Tá? Existe um botão na programação denominado ajustar a programação e a gente reabre. É só ter o cuidado de que se porventura ele reabrir a programação, mas o seu relatório de gestão já foi finalizado, o que ele fizer na programação não vai repercutir no relatório de gestão. Se ele abriu a programação e ele quer que essa informação se repercuta nos quadrimestrais ou no relatório de gestão anual, os relatórios precisam estar abertos, certo? Porque se estiver fechado, eles não recebem alteração. Da mesma maneira que quando eu ajusto o plano de saúde e quero que essa informação se repercuta na programação, é necessário que a programação esteja aberta. Mas isso não tem mistério. Da mesma maneira que no meio físico se ajustava a programação e apresentava o conselho, no DigiSUS é a mesma coisa. Vai pedir ajuste e vai incluir lá o valor de crédito extraordinário. Certo. E aí a gente espera que tenha ficado esclarecida a pergunta. E vamos passar para a próxima pergunta. Ivonete Pereira Cavalcante Vieira. Que caminho seguir quando muda a gestão e não se tem documentados reais gastos com COVID e as contas bancárias zeradas? A nova gestão se torna responsável para comprovar? E aí eu vou pedir, Maria da Paz, para que você responda essa pergunta. Contas zeradas.
Para os gestores que estão sem os instrumentos de saúde, os instrumentos de planejamento, eu creio que eles estão com um grande desafio de construir documentos retroativos, de fazer análise de dados, de buscar a LOA, os planos e os documentos. Em relação à Covid, né, estamos aqui com um ano, né, de pandemia. Então, realmente, ela tem que buscar a equipe de contadores do município, né, o que é que foi pactuado ano passado para os recursos da Covid. A equipe da saúde, ela tem que estar em muita harmonia com a equipe da contabilidade, e aí você tem que ter uma boa relação e alinhamento dos instrumentos para que você possa prestar conta de uma maneira mais tranquila possível. Eu creio que você vai ter um grande desafio, e para que todos os gestores possam enfrentar esses desafios, os instrumentos que estão construindo não tenham tido antes uma discussão, reflexão no conselho, com sua equipe de contadores, da equipe de contabilidade, que vocês possam fazer agora. Realmente, para quem está assumindo agora, fica esse desafio, e a gente está aqui à disposição também para apoiá-los nesse sentido de poder construir os instrumentos. Para a prestação de contas dos recursos da Covid, vocês vão ter responsabilidade, sim. Então, não, quem assume a gestão, assume o ônus e o bônus, né? Então, assim, é uma pena que um gestor saia sem deixar a casa organizada, mas quem assume, não é, Dorian? Assume a responsabilidade de prestar contas daqui para frente. Então, a gente teve ontem reunidos com 11 municípios do Ceará que estão com perfil ainda de não iniciados no DigiSUS. Então, destes municípios, a gente encontrou municípios que não têm instrumento nenhum. E nos preocupa, e a equipe vai ter que ter um trabalho mais, muito mais empenho para pensar como sair dessa situação de não ter nenhum instrumento. Então, é um desafio para quem está assumindo. A gente lamenta que um gestor saia sem deixar os instrumentos prontos, organizados, ou que não tem ali no SARG-SUS no passado, né? Já que a gente tem um ano de pandemia, a gente realmente se preocupa, mas é sua responsabilidade, sim, é responsabilidade do gestor que assume prestar conta de todos os recursos daqui para frente, o para trás e para frente. Não é, Doriana? Isso. Vou complementar aqui, Poliana. E aí, se o município não encontrou nada mesmo, ele deve, por meio aí da sua assessoria jurídica ou controladoria do município, enfim, algum setor semelhante, tomar todas as providências, notificar o gestor anterior, fazer os comunicados aos órgãos competentes, ao Ministério Público, né, ele se cercar, se resguardar de tudo isso aí. Entretanto, é bom a gente destacar aqui que nós recebemos recentemente, né, a gente até respondeu ontem aqui pelo nosso sistema eletrônico de informação, um determinado município nos encaminhou justamente essa situação, dizendo que ele não encontrou, o gestor não deixou o plano de saúde, mas nós achamos esse plano de saúde registrado lá no SARG-SUS, o plano de 2018-2021 está registrado lá no SARG-SUS, e tem, inclusive, resolução de aprovação do conselho. Então, ele tem um ponto de partida para registrar as informações no DigiSUS. Porque se ele alegar que não encontrou os documentos e depois esse documento estava em algum lugar, ele pode também responder por isso. Né? Então, esse é um registro importante a ser feito. A Paizinha citou aí para nós que 11 municípios cearenses não iniciaram o registro no DigiSUS do plano de saúde de 2018 a 2021. E eu fiz uma pesquisa hoje aqui, desses 12 municípios, 7 deles a gente encontrou o plano de saúde lá no SARG-SUS. Então, desses 12 municípios, 7 a gente tem um ponto de partida. Os demais, os outros 5, a gente vai fazer um trabalho à parte. Vamos ver realmente se não tem instrumento em outro lugar. A gente tem que esgotar todas as possibilidades antes de tomar essas medidas judiciais que tem que ser feitas. No geral, hoje, são 288 municípios brasileiros que não iniciaram o registro do plano de saúde no DigiSUS, o plano 18 a 21. Entretanto, desses 148, a gente encontrou o plano dentro do SARG-SUS. Então, ele tem elementos para começar a registrar
a informação no DigiSUS. Inclusive, a gente chegou até a mandar, Dorian, para alguns municípios, os documentos, porque alguns municípios também não sabiam como acessar o SARVSUS, porque a equipe mudou, não tinha capacitação. Então, também a gente se colocou à disposição para encaminhar esses documentos, se a equipe tivesse dificuldade de encaminhar o passo a passo de acesso ao SARVSUS. Foi bem proveitosa a reunião ontem com esses municípios, né, que estão com mais dificuldades. E aí, a gente passa para a próxima pergunta. Cristina Bitu Magalhães. Cristina de Salitre. O que fizemos com relação ao plano COVID? Já existindo um plano elaborado, realizamos um aditivo. Ou podemos elaborar um novo plano e submeter ao Conselho de Saúde? E aí, eu passo para Dorian e Paizinha complementa a sua resposta. Bom, aí tem que ver os motivos do porquê a pessoa elaborou está falando de um plano específico da COVID, que naturalmente vai fazer parte do plano de saúde. O porquê que estão elaborando com relação ao plano COVID, já existindo um plano elaborado, realizamos um aditivo. Ou podemos elaborar um novo plano e submeter ao Conselho de Saúde. Por que se está se perguntando elaborar um novo plano? O que está vigente não atende? Ele foi aprovado pelo Conselho de Saúde? Esse que já tinha sido feito e agora está sendo objeto de questionamento? Quais os motivos do questionamento? Se houver motivos plausíveis para se elaborar um outro plano, ao invés de seguir este que está sendo posto aí, tem que ser tudo acordado com o conselho. Né? Mas agora, se já há um plano e já foi acordado com o conselho esse plano, qual o motivo, então, de mudar? E o conselho concorda com isso? Isso vocês vão ter que debater com o Conselho de Saúde, certo? Mas isso é possível, sim. É possível. Agora tem que saber os motivos, né? Porque a pergunta, ela, é claro que se a gente tivesse numa conversa sobre esse assunto, a gente iria aprofundar. Né? A pergunta não traz mais elementos, só traz se podemos elaborar um outro, né? Mas podemos por quê? É necessário elaborar o plano que tem no momento não atende, ele não está de acordo com a realidade? Eu vou falar uma situação com um município do Pará, e já estava com um plano, aí não é nem um plano da COVID, é um plano de saúde que já estava registrado no DigiSUS. A pessoa que me ligou lá do município colocou o seguinte: olha, eu era responsável aqui, mas eu saí para licença maternidade, tá? Quando eu voltei, uma consultoria foi contratada e registraram aqui o plano. Só que quando eu fui ver o plano, não tinha nada a ver. Esse plano aqui não tem nada a ver com a nossa realidade. Então, ela perguntou: eu posso retirar esse plano de DigiSUS e refazer tudo? Aí eu olhei a situação e eu vi que o plano que estava colocado anteriormente, a paz já tinha sido feita, mas os relatórios ainda não tinham sido encaminhados para o conselho. Então, eu orientei, você pode voltar, ajustar o plano, excluir, botar o plano que você considera que é o correto. E ela está fazendo isso, está recolocando tudo, e não estava aprovado pelo conselho aquele outro plano, para vocês terem uma ideia. Então, ela acordou tudo isso com o conselho, vai registrar tudo lá, vai passar pelo conselho, e aí, é a mesma lógica para esse plano específico da COVID. Vai lá, Paizinha. Eu queria destacar dois aspectos que vocês trazem aí, que já trouxeram, né, que a gente já falou. Um aspecto é que o plano de contingência do COVID, ele vem sendo atualizado, Dorian, acho que por conta da vacinação, que aqui no Ceará é a realidade que a gente tem, né? Que a gente percebe que os planos de contingenciamento, eles vêm sendo atualizados. O plano de vacinação do Estado, ele já tem, acho que, uma sétima ou oitava versão. Então, vocês podem, os gestores, anexar os planos ali como um anexo. Eu acho que, para o sistema de DigiSUS, eu oriento que vocês atualizem para COVID e fiquem atualizando a PAS, para não ter que ter problema no que vocês inserem no plano, migrar para a PAS. Entendendo que o que vocês alteram no plano, ele migra para os instrumentos posteriores que estiverem abertos.
O DigiSUS, ele é um ciclo de planejamento. Tudo que você insere no plano migra para a PAS que está aberta dos anos posteriores. Então, a COVID, ela só existiu a partir de 2020. Você quiser fazer a alteração do plano para a COVID, você tem que encerrar a PAS 2018, a PAS 2019, senão as informações da COVID, elas migram para 2018, 2019, 2020. A gente teve já situações de município que fez a atualização do plano com COVID sem fechar os instrumentos posteriores. E aí migrou COVID para 2019, migrou para 2020. E aí eles vão ter que justificar no conselho, porque eles não querem mais refazer o plano. Então, eu destaco duas coisas. A questão do plano de contingenciamento e de enfrentamento à pandemia, que ele pode ser, sim, um documento atualizado, porque está chegando vacina, e aí os leitos podem ter sido modificados. Vocês anexam lá, eu oriento que vocês anexem. Eu acho que é uma orientação geral, pelo que eu percebo, né, Dorian? E aí o plano municipal, que é o instrumento que vai ali, as diretrizes, metas, objetivos e indicadores, que ele pode ser revisado a qualquer momento, mas para não ficar uma coisa de retrabalho, porque ele pode migrar, vocês têm que fechar os anos posteriores à alteração que você vai fazer. Se vai fazer a atualização do plano para a COVID, fecha a PAS 2018, aprova, encerra a PAS 2019. Porque senão as informações que você inseriu lá no plano migram para os anos posteriores, como é o caso desse município, que não fez isso e agora vai ter que justificar no conselho que apareceu ações e diretrizes de pandemia, mas não existiu em 2018, 2019. Então, vocês podem anexar as revisões dos planos, as revisões dos documentos, nos documentos que vocês forem inserindo naqueles espaços, né, de anexos, mas eu acredito que a minha orientação, não sei se Dorian também, acho que é a mesma coisa, né, Dorian? Da gente atualizar o PAS, o plano, né, e não ficar, realmente não entendi por que ficar atualizando, né? Até porque o plano, ele é um documento que ele precisa ser negociado, discutido coletivamente. Então, a gente revisa o plano por uma inadequação da gestão anterior, por uma conferência, ou porque o DigiSUS, ele está solicitando mais informações que aquele seu documento construído lá em 2017, ele não consegue se adaptar, ou pela pandemia. Então, tem várias condições que levam você a atualizar o seu plano. Pela mudança de gestão, né? Tem várias condições. Mas a gente deve ter muito critério para atualizar, porque migra as informações no sistema, né? Altera todos os anos posteriores. Para o plano de contingência da COVID, aí eu percebo que é uma coisa que ele está sendo atualizado mesmo, porque os leitos modificam, né? Tinha um hospital de campanha, agora já não tem mais, mas isso tudo é negociado, apresentado e pactuado com seus pares, né? Apresentado no conselho, para que não fique nada em aberto. Ok, excelente. Nós temos ainda três perguntas, e aí eu gostaria que os nossos convidados fossem bem, bem objetivos. A gente já tá chegando, né, em 60 minutos, né? Então, nós temos três perguntas do Edmilson. Oi, boa tarde. Em 2021, é necessário registrar a pactuação no DGMP? Baseado pela penúltima CID, coloca a próxima também, e a Sâmia, secretária de Iracema, ela coloca, hoje ao tentar iniciar o RDQA de 2021, percebi que os dados de identificação do município eram da gestão anterior, onde atualizar esses dados? Temos um vídeo também, mas eu peço aos nossos meninos que coloquem o vídeo depois. É uma pergunta mais extensa. Vocês poderiam responder essas duas. Perfeito. Coloca na tela novamente. Coloca na tela a pergunta da pactuação, né? É necessário registrar que a CIT de março, ela determinou a revogação do processo de pactuação. Entretanto, a resolução determinando essa revogação, ela é posterior à data de 30 de março que determina o prazo para registro da pactuação no sistema. Então, o prazo para registro no sistema, ele não foi revogado, ele continua valendo.
Certo? Então, a resposta, assim, até para ser mais sucinto, sim, temos que registrar essa pactuação 2021. E a outra do problema, isso é um problema generalizado, tá? É uma informação que ela é importada do CIOPES, há um probleminha lá no CIOPES, né? A atualização tem que ser feita no CIOPES. E eu vi que gestores têm feito a atualização no CIOPES, mas está havendo um problema dentro do próprio CIOPES, a gente está tratando aqui com a área gestora, que por sua vez está discutindo com o DataSUS o acerto. Então, sempre que houver problema, é atualizar no CIOPES, mas não é problema, esse problema não tem relação com a atualização que vocês, porventura, têm deixado de fazer no CIOPES, mas é problema de migração mesmo de dado, e a gente está tratando isso com a área gestora do CIOPES e com o DataSUS. Ok. Podemos colocar a pergunta que veio através de um vídeo? É uma pergunta bem operacional. Bom dia, boa tarde. Olha, a minha dúvida está relacionada ao módulo gestor no que se refere à pactuação interfederativa, certo? A primeira vez que eu fiz a pactuação interfederativa... né, tá aqui o ano, clicando no ano 2018, né, ele abre bonitinho tudo, e eu tentei, da outra vez, eu anexei a resolução relativa ao Estado, e em uma outra reunião que houve com a paizinha, ela informou que eu tinha feito errado, que eu deveria enviar um ofício ao Conselho de Saúde, para que o Conselho de Saúde me excluísse, me reenviasse, e com isso eu conseguisse anexar o correto. Fiz isso, só que agora eu não consigo mais mexer, ele não me possibilita eu anexar, ó, aqui fica só enviar novamente, mas não tem como eu anexar outra resolução. Quando eu clico aqui nos históricos, ele me mostra, ó. Ele me mostra que foi enviado todas as datas, que foi aprovado e que foi encaminhado pelo Conselho para mim de volta. Certo? As resoluções que eu anexei anteriormente estão aqui, só que estas resoluções não estão corretas. O ofício do Conselho, tá aqui o ofício, enviado ao presidente, né? E o qual reencaminhou para, ó, retomado para ajustes. E aí, assim, já tentei junto à superintendência, que me enviou um contato da Hortência na CESA, só que até o momento não conseguiram solucionar. Se vocês puderem me ajudar, eu agradeço. Pelo menos, assim, os fluxos, eles estão bem corretos, né, paizinho? Isso deixa a gente bem tranquilo, porque os fluxos estão fluindo, né, de uma forma bem positiva. Isso é muito bom. É, sim. Eu achei ótimo, né? Ela trouxe aí aqui, contactou a gente, né? Que legal, gente. Muito bom. Eu vou passar para o Dorian, que ele que está sendo o mestre aí das... Olha, diálogo. Enquanto o vídeo era exibido, a nossa colega aqui, Anne Carolina, que por coincidência é de Senador Pompeu, ela acessou o sistema e foi ver a situação. Está nos parecendo que é um erro no sistema, porque a pactuação está fechada para ela, né, para a gestora. É Marcela o nome dela, é isso mesmo? Agora eu não me recordo. Tá fechado para ela, indicando que foi encaminhado para o Conselho. Mas quando a gente foi pesquisar aqui, a gente viu que o Conselho retornou para ajuste, então deveria estar aberto para ela. Então a gente precisa de investigar isso melhor, que isso tá com um jeito de ser uma inconsistência dentro do sistema. Certo? Parece que tem que ter contato com a gente. É, mas deveria estar aberto para ela mexer de novo, porque o Conselho retornou para a Juj. Então, tá bem coerente as informações ali dentro, certo? E ficou excelente o vídeo, viu? Muito bom. Ai, gente, adorei. Então, assim, gente, como essa sessão dialogada, ela é potente, né? Porque através desse diálogo,
né, diálogo bem descontraído, a gente consegue identificar essas situações, né? Então, eu gostaria que vocês fizessem as considerações finais, nós já estamos há uma hora, né? Acho que a gente faz agora as considerações finais. E já deixo aqui os meus agradecimentos. Isso aqui é só uma das ferramentas que a gente está utilizando para aproximar os trabalhadores, né, nesse processo de conhecimento mesmo da gestão. Né? A gente foca muito no gestor municipal, gestor municipal, gestor municipal. Mas o gestor municipal, ele tem toda uma equipe, uma equipe na secretaria e fora dela, que também tem essa responsabilidade. Então, essas ferramentas a gente está utilizando para que todos os trabalhadores possam, acessando essas nossas sessões, né, eles fiquem sabendo do que é que está acontecendo, né, oportunamente tendo conhecimento das suas responsabilidades, das responsabilidades mais imediatas. Então, eu deixo, gostaria que Dorian e Paizinha fizessem as considerações finais. Poliana. Ok, gente. Então, agradeço novamente o convite. Gostei muito de estar aqui interagindo com vocês. A gente se depara mesmo com a situação, problema, a partir do momento que interage com as pessoas que utilizam o sistema, que estão planejando lá no território. E assim, eu gostaria que todo mundo tivesse isso como uma máxima. Tem responsabilidade na alimentação de DigiSUS, só que o DigiSUS é o sistema. A responsabilidade primeira é pelo planejamento, e o planejamento não pode ser algo cartorial, algo de gaveta, algo que tem que ser feito só para dizer que tem e não ter suspensão de recursos. A responsabilidade primeira é esta. Tá? E no mais, a gente está à disposição. A Paizinha é o Ministério da Saúde aí no Estado, ela faz a interlocução aí com o Estado, com o COSENS, e sempre quando se depara com situações, ela nos envolve, conversa conosco, a gente troca ideia, né? Enfim, então, havendo problemas tipo esse senador Pompeu, vocês podem acionar aí o núcleo do Ministério, a superintendência do Ministério, aí no Estado, certamente vai estar em contato conosco. Grande abraço e boa tarde. Eu quero agradecer aí ao Dorian e à equipe aí do DGIP tão atenta, que rapidinho entraram no sistema, gente. A equipe da gente é uma equipe unida, viu, Virgínia? Aqui em Brasília, a gente está sempre conectado. A gente quer agradecer o apoio de vocês, do COSENS, em toda essa mobilização na pauta do DigiSUS. Agradecer aos colegas de outras CIs que estão assistindo, Rio Grande do Sul, Roraima, Rondônia, Rio Grande do Norte. Agradecer aos gestores que sempre têm pautado o planejamento. Nos colocar à disposição também, a minha equipe é pequena, é uma equipe que sou eu e Luiz Campelo, ele também está aqui com a gente, mas nós só temos a agradecer e nos colocar à disposição para contribuir nessa discussão do planejamento mais qualificado e na inserção dos instrumentos no sistema, que é uma ação da nossa área, né? Da Seção de Apoio Institucional e Articulação Federativa, ela monitora a inserção, ela apoia a implementação do sistema aqui no Ceará e vocês são nossos parceiros, obrigada. Adorei essa nova ferramenta de diálogo. Vou confessar que achei inovadora e fiquei um pouco ainda insegura de como fazer, né? Porque é uma ferramenta nova esse diálogo, e a gente fica ali ainda entendendo como é, mas parabéns para a equipe do COSEMS, Poliana aí, colega parceira, Virgínia, abraço a todos. Pessoal de Brasília, obrigada. Mas antes de ir para as considerações finais, eu queria fazer mais uma pergunta para um amigo que está aqui nos perguntando. Marcos Matos, ele está perguntando quando o DigiSUS se tornará uma plataforma pública para consultas. Já temos disponível na página da SAGE, que é a Sala de Apoio à Gestão Estratégica, a possibilidade de consulta da situação dos instrumentos de planejamento. Por hora, nós vamos oferecer mais informações lá.
Há um link específico, eu não estou com ele aqui agora, mas eu posso passar aí para a Paizinha e ela fazer a divulgação. Mas já está disponível na página da SAGE, tá? Da Sala de Apoio à Gestão Estratégica, que é coordenada aqui pelo nosso Departamento de Monitoramento do SUS, o DEMAS. Ah, que bom. Ok. Bom, e aí, eu gostaria também de agradecer, Virgínia, o convite de poder participar, assim, com Maria da Paz, porque já é uma colega de tempos, né, do Dorian, que eu não conhecia, estou encantada, né, realmente, assim, domina o assunto. E dizer que agradecer também a toda a rede colaborativa, né, por essa oportunidade de estar no apoio aos municípios, e que nós, apoiadores, eu junto com os nossos colegas das outras ABS, nós estamos à inteira disposição de todos os gestores, de todos os coordenadores, dos municípios, para que nos perguntem o que a gente não tiver conhecimento, a gente vai atrás. O COSEMES hoje também tem excelentes assessores técnicos, já com suas pastas definidas e divididas. Então, se o COSEMES não puder nos dar retorno, a gente vai para o CONASEMES, vai direto ao Ministério. Então, o que vocês tiverem de interesse, nós estamos realmente à inteira disposição. E agradecer também o acolhimento dos colegas apoiadores, que eu cheguei aqui na casa há pouco tempo, mas realmente é uma grande família. E, para encerrar, eu gostaria de fazer a divulgação do Manual do Gestor 2021, que lá fala e detalha muito bem o que deve ter em cada instrumento de planejamento, qual a sua importância, além de outras diretrizes, outros assuntos. Então, o Manual do Gestor 2021, ele está disponível na página do CONASEMES, ele deve ser lido, consultado, relido, é um livro de cabeceira, é um manual de cabeceira para que a gente esteja realmente consultando. E, mais uma vez, obrigada a todos pela oportunidade e pela participação. Obrigada. Obrigada, gente. Assim, a gente fica muito feliz, né? A gente vai apresentar para vocês aí todas as pessoas, né? Foi muito boa essa sessão, Dorian e Paizinha, porque as pessoas que participaram, né, também nos ajudaram muito nessa hora, nos ajudaram muito a responder as dúvidas. Então, isso também foi muito legal. A gente teve muita resposta que foi dada pelos nossos colaboradores que estão nos assistindo. Então, assim, agradecer a vocês. O Dorian traz, gente, informações importantes, né? Além do manual de gestor, quando Poliana coloca, eu também coloco para vocês aqui a necessidade de vocês buscarem a Lei 8.142, que o Dorian falou já diversas vezes, é a lei que também tem que ser um documento de cabeceira da gente, nós que estamos no SUS, que fazemos o SUS, né? Ele traz a portaria 750, ele traz a portaria 784, né? Que criou todo esse GT, que a partir de agora vai estar acompanhando mais fortemente esses instrumentos, né? Colocar para vocês, assim, vamos começar a tirar da cabeça da gente essa questão que o Ministério não vai bloquear recursos no alimentar. Gente, não é assim. A gente está caminhando para que os instrumentos que eles sejam alimentados, eles sejam elaborados com toda uma participação, né, dos trabalhadores, e é monitorado, sim, tem que ser monitorado. Então, assim, vamos ter cuidado com essa questão. Ah, mas nunca foi cortado o recurso, nunca foi bloqueado, mas vai sim. Isso é responsabilidade da gente, a gente precisa estar atento para isso, né? Agradecer a todos os colegas dos outros estados, né, que através dessa forte mobilização da CEINSP, né, estão aqui conosco, né, e muito, muito legal tê-los conosco aqui. Saber do Dorian que agora a gente tem 7 municípios que estão com problema maior, né, já alivia um pouco, né, Paizinha? Já é um fruto da reunião que a gente fez ontem, e a gente vai correr agora com esses 7, ouvindo, fazendo essa escuta qualificada, mais próxima. Esse é o nosso papel enquanto rede colaborativa de apoio do COSEMES Ceará, e nessa parceria
com a CEINSP, nessa parceria com o Ministério, né, com a Secretaria de Saúde do Estado. Muito obrigada, agradecer aqui a todos os secretários que estiveram com a gente nessa hora. A gente sabe que hoje o horário do secretário municipal de saúde está muito complicado, mas muitos estiveram conosco, e agradecer a todos vocês pela disponibilidade, tá? Estamos juntos, seguimos juntos. Quem não deixou o seu like, por favor, coloque o like, tá aí no YouTube, no nosso canal, coloque aí o like, e aí a gente, em breve, a gente vai estar apresentando para vocês no nosso Instagram qual será o tema da nossa sessão dialogada da próxima semana. Obrigada a todos, se curem, continuem usando máscara, continuem com os cuidados de proteção individual, olha o distanciamento social, não vamos baixar a guarda, não. Boa tarde, um abraço, um cheiro no coração de todos.